mais bonito. E você parece estar muito feliz hoje, né? Mesmo, sinto que hoje vai ser um dia especial. O que deve Parece que está acontecendo alguma coisa no Jardim do Formigueiro. Eu vou até lá pra ver. Tchau, Janinha. A gente se vê mais tarde. Tchau, Formigueiro. Coisa pra gente carregar muita... daí a gente leva pouca coisa. O que vocês estão fazendo, hein? Não esquece a rapadura. Isso! Vocês parecem estar se divertindo. Ai, por que não me chamaram? É que hoje, nós, os fortões do formigueiro, vamos fazer uma aventura pela floresta. E aí, nós vamos passar a tarde explorando a floresta. Oba! Gostei! Vou com vocês! Eu amo a natureza! Será que eu posso ir com vocês? Ah, não! Menina na floresta não dá certo! Mas, Piriá, eu não vou atrapalhar! 3 horas depois. Você ainda tem o mapa? Mas é claro, eu engoli ele e depois memorizei. Nossa, tudo bem. Vem, Fanny. Vamos trocar as mochilas? Ui. Ai. Cuidado com a mala, hein? Tem coisas delicadas. Sabe o que é importante numa situação dessa? Não, trabalho em equipe. Relaxa, amigo. É do meu time e eu sou um sobrevivente nato. Estou feliz de estar no seu time. Olá, esquilinhos. Para achar o caminho, temos que seguir as pistas da natureza. O vento é uma pista. Escuta. O que ele te disse? Que estamos na direção certa. Direção errada. É, com certeza, é o caminho. Eu só não sou tão boa em arte, porque a arte só te promove. Não. E acho melhor a gente ir embora. Essa caverna, além de desconhecida, não parece segura.